filhote? E aí, parceiro? Assim como toda alegria passageira, nem todo sofrimento é eterno, parceiro. Eu não iria chegar. Salve, rapaziada! Começando mais um vídeo no canal aí, certo? E uma novidade nova que fala, né? Olha só, mano, projeto montadinha, mais uma parte. Trocamos o escape, enfim trocamos o escape. Só levar agora pra fazer a chapinha pra soldar aqui e ficar zero. Vai ter novidade nova aí. Ai. E a moto fica soltinha, tá? Não faz muito barulho, mano, é mais grave mesmo. Esse escape é o da ML Competition. Acho que é isso mesmo que fala, mano. Da Roncar, mano. Não faz muito barulho, não. Suavinho. Mas é grave mesmo. Tá vazando aqui na entrada do motor aqui. Eu coloquei o anel de vedação, mas não deu certo não. Vou levar pro mecânico dar uma olhadinha. O barulho fica mais da hora quando não tá acelerando, mano. Que eu acabei de perceber aqui. Vamos pegar a BR ali, mano. Vamos virar aqui mesmo. Se fosse uma carburada era tiro, hein? Tá vazando pra caralho, mano. Tá dando pra ouvir que tá vazando. Ela querendo dar uns pipocos, mano. Tá com muito barulho de ar vazando, mano. Não vai dar pra vocês ouvir o barulho. Em alta nem dá pra ouvir o barulho, mano. O barulho é mais embaixo mesmo. Eu não curti muito não, mano. Tipo assim, achei da hora que é grave, tá ligado? Não é barulho estourado, mas eu quero fazer um vídeo com estralador, mano.